caixa é tão grande. Bom, que isso aqui eu reaproveito. Mas, ó, duas coisinhas menores, né? Uma caixa tão grande. BOPP da Mimo. 24 micras. Comprei o fosco e o brilho. Apesar de eu usar aqui como padrão fosco, às vezes tem algum trabalho que pode envolver foto, principalmente. Então é bom ter o BOPP brilho, né? Graças a Deus chegou, porque eu tava precisando. Hoje está muito bonito. Mostrei um takezinho para vocês. Agora são 8h15 da manhã, dia 8 de janeiro, segundo. Então eu vou imprimir ali meu de calendário, porque eu tenho esses daqui para terminar, tá? E aí a gente continua com a rotina de hoje, né? Segundo, bora trabalhar. Aproveitando que eu tô respondendo aqui comentários, os últimos, né, que eu não tinha respondido, uma dúvida de um inscrito é sobre a GX. Ela tá com 52.833 páginas impressas, né? E lembrando que eu faço a impressão usando folha A4, tá? Então, se eu tivesse usando o miolo no A5, ou seja, imprimindo na folha A5, ela já tinha passado 100 mil impressões aí a máquina, tá? E vou fazer um update. Acho que hoje gravar um vídeo só da máquina e postar essa semana no canal, porque já me perguntaram, né? Não tem muita gente que tem essa impressora e que grava vídeo assim, que tem um ateliê, tá? Quem tem gráfico é outra coisa. Então, eu vou contar aí como que foi a experiência dela nesse final de ano, né? Nessa turbulência que foi dezembro. Mas graças a Deus, cara, ela tá super de boa. Outra coisa também é sobre o elástico, que me perguntaram, né, como que eu faço pra tingir o elástico. E eu uso esse daqui, ó, tá? Tinta pra tecido da Acrylex. E só essa cor que eu uso pra tingir os elásticos, porque eu não acho aqui na minha cidade. Poderia comprar pela internet? Poderia. Mas comprar um elásticozinho só, né, um pacotezinho na internet, não tem cabimento. Eu só vou repintar porque você pode diluir com água ou com álcool. Com o álcool, a cor fica mais concentrada e também seca mais rápido, porque o álcool evapora mais rápido do que a água. Esse daqui que eu pintei, que eu até mostrei no outro vídeo, ele ficou um pouquinho manchado, mas eu pintei com água.
Eu usei, acho que medida de 1 por 1, se eu não me engano, tá? Uma colher de sopa disso pra uma colher de sopa de água. Mas eu confesso que eu faço mais no olhômetro mesmo, tá? Aí eu vou repintar porque ele ficou muito clarinho, parece que tá manchado. Porque você tem que esfregar bem, tá? Faz ali, eu dilui na vasilhinha. E quando você colocar, você vai ter que botar a mãozinha ali mesmo, tá? Vai cagar um pouquinho sua mãozinha, porque você tem que esfregar bem pra tinta, né, entrar na trama aqui do elástico, pra quando você esticar, não ficar branco. Porque se você não pintar direito, quando você esticar, o elástico assim vai ficar branco, vai ficar com uma mancha branca. Então tem que esfregar bem assim com a mãozinha, vai sujar a mãozinha um pouquinho. Mas enfim, tá aqui, ó. Vou cortar não, né? Vou pintar, daqui a pouco vou fazer, mas eu uso essa tinta aqui, tá? Vou mostrar pra vocês que eu pintei novamente o elástico. Eu já tinha pintado uma vez, mas eu não gostei porque tinha ficado com uma cor mais clarinha, ó, tá vendo? Deixa eu pegar essa aqui. As pontinhas, elas estão manchadas porque eu usei o prendedor ali de roupas, né? Que eu acho que eu mostrei aí no take. Então, aqui é onde estava o prendedor, mas na hora de colocar ali na agenda vai cortar a pontinha fora mesmo, não tem problema. Mas olha a diferença de como tava e agora como ficou, ó, bem uniforme, bonitinho. E aí quando você estica, ó, ele não fica branco. Então é só essa cor mesmo que eu pinto, tá? As outras eu compro, porque esse tom aqui eu já falei, eu acho, né? Não acho aqui na minha cidade. Agora eu vou botar ali no saquinho e vou guardar junto com os outros elásticos e focar ali na impressão dos miolos que eu tenho pra entregar na quarta-feira. Tô aqui cortando os mini calendários. Eita, eu tô muito forte. Deixa eu falar pra vocês, né? Pra quem sabe montar o mini calendário, né? No Corel. Vocês que atendem aí a empresa ou igrejas, né? Vocês podem fazer uma coisa que é bem legal, que é personalizar as datas importantes da igreja ou da empresa no miolinho do calendário, sabe? Em vez de vir especificado o feriado, você pode colocar os feriados, mas também a data importante de uma festividade da empresa ou da igreja. Nossa, isso dá uma diferença muito, muito legal. Eu tava conversando ontem sobre isso com uma pessoa. Porque tinha uma igreja que procurou um calendário, mas ela já tinha programado, né? Já tinha as datas ali dos eventos, né? Que vai acontecer na igreja já durante todo o ano de 2024. Aí a igreja perguntou se podia incluir, além dos feriados, poderia botar essas datas específicas no calendário. E não é uma coisa assim, é difícil de fazer, sabe? Porque você só vai acrescentar, né? E aí eu falei, cara, é um detalhezinho, mas que faz uma diferença muito grande. Além da logo, você colocar, tudo bem que nem todas as empresas, às vezes, já estabelecem uma data para as festividades, assim, o ano todo, né? Mas se você pegar uma que já tenha, você pode oferecer. Ou você pode sugerir isso, né? Para que, tipo, no próximo ano, né, ali a igreja se programe já. Tem gente que não gosta de fazer essa questão tão personalizada assim. Mas pra quem faz o calendário no Corel, gente, isso não dá trabalho. Fica só um detalhezinho. Mas é uma coisa que chama muito, muita atenção.
Pronto, gente, mini calendários concluídos. Aqui tem 7, tem outros para fazer, mas não precisa entregar hoje. Na verdade, tem um aqui que eu deveria entregar amanhã, mas eu adiantei para hoje. E é tão bom ver o tanque cheio das máquinas, né? Mas em compensação, a facada que eu tomei. Enfim. Daqui a pouco, essa máquina aqui já vai sair da garantia. E eu tava pesquisando sobre tinta paralela para colocar nela. Mas é mais pra frente isso. Por enquanto, ela tá com tinta original. Essa aqui também eu vi lá no site da Inkintech. Eu acho que pra essa máquina aqui, eu não vou esperar o restante da garantia. Na verdade, a garantia dela é 2 anos, né? Se registrar no site. Mas eu acho que essa máquina aqui, eu não vou esperar a garantia dela, não. Essa aqui, eu vou esperar por causa das peças delas. Das peças dela, que são muito caras. Ela é uma máquina que provavelmente a manutenção dela é muito cara. Então eu prefiro deixar ela na garantia. Essa daqui já é mais fácil de conseguir peças, né? E de substituir o cabeçote, inclusive. Porque essa daqui tá em falta no site da Canon. Nesse modelo aqui. São cabeçotes diferentes, que eu já mostrei. Mas essa daqui eu tô pensando em colocar tinta paralela nela antes de acabar a garantia. E essa daqui já tá com tinta paralela, né? Vocês viram aí com frasco, mas é porque eu reaproveito o frasco. Mas essa impressora aqui tá com tinta paralela já, tem um tempinho. Não recomendo a tinta, por isso que eu não mostro, tá? Porque eu tive problema sério com preto. E o preto dela tá original, porque eu tive que substituir. Porque entupiu de uma tal forma que isso aqui ficava tudo escuro, sabe? O visor dela ficava tudo escuro, isso daqui. Porque a tinta ficava grudando aqui, ó, na parede do, do tanquezinho, né? Mas enfim, isso é um assunto para outro vídeo. Agora eu vou embalar isso daqui e ir para a rua para fazer as entregas. Já fiz ali a impressão dos miolos. Deixei aqui para não pegar poeira, né? Eu poderia botar um saquinho? Poderia. Mas eu não tenho um saquinho para colocar, sabe? Mas é até uma boa ideia eu providenciar isso. Esse saquinho mesmo que você acha em feira, sabe? Para colocar ali os legumes e frutas, né? Então deixei aqui, ó. Já tá cortadinho. Só falta furar e montar essas agendas aqui. Mas é pra quarta-feira, como falei anteriormente. Os atrasadinhos de plantão, né? Tá acabando o meu pacote de resma de 90, ó. Só tenho esse daqui e esse daqui. Mas eu não tô usando muito de 90 ultimamente, então tá de boa. E aí eu imprimi isso aqui a mais, que já tá laminado, que é dos mini calendários. Eu vou ter aí uma leva de, acho que 11, 12 mini calendários. Devo mostrar pra vocês no próximo vídeo. Mas esse daqui eu contei errado, imprimi a mais, já laminei. O bom que, como sempre tá saindo, então vai sair, né? Não vai ficar aí como desperdício. Aproveitando que eu tô aqui cortando as mantas, deixa eu dar um feedback bem rapidinho. Nem era a minha intenção. Mas essa marca aqui, ah, eu não gostei dessa manta, não. E peguei aqui a manta, que a cola tá boa, tá? A cola tá ok. Mas ela é muito ruim de cortar na mão. Ai, que saco. Tive que usar ali a guilhotina facão pra cortar ela. A minha silhuete, ela não está legal.
Então eu preferi não cortar na máquina, mas dá pra cortar na máquina, tá? Nesse caso aqui eu tô cortando na mão. E aí, essa superfície dela aqui, deixa a moto passar. Pronto. Essa superfície aqui, ela é chatinha, porque primeiro, ela escorrega muito aqui. Se eu usar a régua, também escorrega. Então, não tem firmeza na hora de cortar. Porque parece que passa um sabão aqui em cima. E eu não consigo riscar aqui a superfície nem com caneta comum e nem com lápis. Não risca, simplesmente não risca. A única coisa que eu consegui é com a caneta permanente. Mas mesmo assim ainda fica meio estranho, tá vendo? Ah, é muito chatinha. Não gostei, não. Opa, e eu paguei caro isso aqui na Calunga. Na época que comprei na Calunga. Paguei caro e não gostei, tá? Se você tiver uma opinião diferente, pode deixar nos comentários. Mas definitivamente eu não gostei. Eu tive que cortar. Ó, até aqui, ó. Ela fica escorregando. Ela até encaixa aqui, né? Por causa da tração. Mas aí ela meio que escorrega. Cara, que saco. Pior é que não risca. Isso que é o pior. Aí eu tô fazendo uma meleca danada aqui. Como é que fica? Se eu passar a mão, sai. Ela meio que não seca, sabe? Não adere, a tinta não adere. Que parece um plástico, não é um papel assim. Aí, ó. Mesmo eu apertando, ó. Ó, fica me escorregando. Cara, que ruim. Ah, não consigo cortar direito. Mostrar pra vocês esses marcadores que estão saindo, ó. Embalei 6 nesse aqui, que são 2 de cada estampa. E esses aqui tem 3. Eu vendo o pacotinho com 3, tá? Não vendo a unidade, não, porque não vale a pena vender a unidade. E aí, ó, são 3 da mesma estampa, esses daqui. E aqui também o blocado de controle de hábitos eu faço com 50 folhas de 75. Não tem necessidade de fazer no 90, tá? Porque isso aqui é só pra anotar, não é pra enfeitar nem nada. E o bloco já é colorido por si só, né? Então, 50 folhas. Falta só eu destacar aqui. Vou pegar ali a linha e destacar aqui, tá? Eu esqueci de mostrar a produção em si, né? Mas isso daqui eu acho que eu mostrei na live. Na última live que eu fiz, eu tava cortando. Dia seguinte por aqui, 7h26 da manhã, do dia 9 de janeiro, terça-feira. Já tô aqui resolvendo um pepino de cliente. Mais uma vez, erro meu. Pode me crucificar nos comentários, gente. Pode aí. Pode. Me julguem. Me julguem. Mais um erro meu. Só que foi no mesmo dia da outra cliente. No vídeo passado, eu falei que eu esqueci de mandar os marcadores de página junto com outro produto na caixinha da cliente. Mas aí eu já vi logo, já procurei resolver o problema. Então a cliente me agradeceu pra caramba. É legal quando a gente consegue resolver rápido, porque aí não quebra a confiança do cliente. Então nesse mesmo dia que eu esqueci, né, de mandar os marcadores pra cliente, eu acho que eu fiz uma troca. Ou seja, eu enviei 2 agendas, uma com nome e uma sem nome, com a mesma estampa. Eu acho que eu troquei ali o produto nas caixas. Então a cliente que pediu com nome, ela recebeu sem nome. E a cliente que pediu sem nome vai receber uma com nome, que, né? Então fiz essa troca aí. Ai, Cristo. Eu fiz isso uma vez só. E agora eu tô fazendo de novo. Na verdade, eu nunca troquei produto. Eu já esqueci de enviar item. Mas trocar de produto foi a primeira vez, né? Aí eu separei aqui a cliente que recebeu, né, sem o nome que ela pediu. Ela não me mandou foto para confirmar. Então eu estou deduzindo que eu troquei, tá? Ela não quis me mandar foto, não quis devolução. Achou a agenda linda, mas ela não quis devolução, não quis nada, porque era para presente. Só que ela não quis me mandar foto, gente, não quis, né? E a outra que vai receber um produto com um nome, né, que ela não pediu, tá pra entregar hoje, né? Eu vi aqui agora, entrei aqui no site da transportadora,
dá para entregar hoje. Então, mais tarde, né, provavelmente que eu vou saber. E aí, se realmente foi trocado, ela vai reclamar, né? Então, vou aqui ficar no aguardo. Então, eu tenho aqui uma leva de mini calendários para fazer, mas eu vou deixar para mostrar no próximo vídeo, tá? Esse vídeo já deve estar um tamanho bom. Eu acho que ficou até bem picotado, mas, né, a gente tenta gravar aí para manter o ritmo no canal, tá? Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like para você me incentivar e se inscreva no canal se você não for inscrito para você não perder os próximos vídeos aqui, tá? E vou ver se eu ainda faço uma live essa semana. Tô com vontade. No mais é isso. Vou ficando por aqui. Fique com Deus. E até o próximo vídeo.